Bom dia, galera. Esse vídeo eu vou colocar ele possivelmente terça-feira e vou falar sobre o vídeo que o Cidadão X colocou hoje, sábado, em que ele comenta sobre o Bitcoin. Ele acredita que o Bitcoin é uma espécie de pirâmide financeira e aparentemente parece ser uma pirâmide financeira mesmo. Por quê? Os criadores do Bitcoin, eles estimularam um primeiro grupo a investir, né, com valor X, né, e pediu para que esse grupo trouxesse mais pessoas. E essas outras pessoas pagavam um outro valor para sustentar o esquema, né? E assim sucessivamente, cada grupo que entra, ele ganha mais, tem que pagar mais pelo Bitcoin. E por isso que é, porque é um, aparentemente é um esquema de pirâmide financeira, né? É algo meio que mais estranho do que né, os investimentos em ação da Avestruz Master que tinha aqui no meu estado. É que eles iam até as fazendas e viam os animais lá, só que tinha menos animais do que a oferta. Ou seja, levava o cliente lá, o cliente comprava o animal, eles falavam: aquele animal é o seu. Aí levava o outro, mostrava o mesmo animal, aquele animal é o seu. Até que chegou uma hora que a coisa explodiu e quem investiu dinheiro na Avestruz Master faliu, porque foi um esquema de golpe de pirâmide financeira. E tomara que não aconteça, né? Mas aparentemente sim, parece que o esquema da Bitcoin é um esquema de pirâmide financeira, embora a priori está dando lucro, né? Mas ninguém sabe em projeções futuras, porque todo investimento tem seu risco. É por isso que as pessoas devem se preocupar em investir em algo, em analisar os riscos que esses investimentos têm, né? E não investir porque está na moda de investir, que você vai ganhar dinheiro e coisa e tal. E nesse sentido, galera, que eu tenho para falar para vocês na conclusão o seguinte: só o trabalho gera o capital, principalmente o capital, que é a riqueza que sustentável. Ou seja, só o trabalho gera riqueza. É quando você vê algo que está dando um lucro exorbitante, pesquisa se tem sustentabilidade esse investimento, porque se você não fizer isso, você pode ter perdas a longo prazo. E espero que o Bitcoin me surpreenda e não tenha esse esquema de fato de pirâmide, porque iria prejudicar muitas pessoas, algo que sinceramente não quero. E no mais, galera, comente aí, dê um joinha, dê joinha, compartilhe esse vídeo nas redes sociais, verifique se vocês ainda estão inscritos no meu canal, dê joinha, comentem aí o que vocês acham dos Bitcoin e das moedas virtuais. E falou, galera.